Sua ascendência sino-americana faziam dele um ator diferenciado dentre os demais presentes em Hollywood. Sendo ele o filho mais velho do eterno mestre das artes marciais Bruce Lee, Elinda Lee Caldwell, este artista marcial nascido em 1º de fevereiro de 1965, lá em Oakland, Califórnia, começava a trilhar dando os primeiros passos rumo a uma carreira próspera e de sucesso nos cinemas. Com papéis emblemáticos nos filmes que participara, suas atuações sempre foram bem vistas pelos críticos de cinema das décadas de 1980 e 1990. Em outras palavras, o mesmo fora moldado para o cinema. Então, boas atuações, cenas memoráveis e ótimas performances é o que veremos. Hoje apresentamos Brandon Lee, a voz calada, uma estrela apagada, a grande chama extinguida cedo demais lá nos estúdios de Hollywood devido à sua paixão pela sétima arte. Olá, Eduardo na voz e sejam todos bem-vindos ao canal Olha Isso. Brandon Lee. Desde muito cedo, este ator norte-americano começou a seguir os passos do pai famoso, ou seja, Bruce Lee. Com tenra idade, quase um bebê, ao começar a dar os primeiros passinhos, seu pai de pronto já tratou de iniciá-lo na arte do Jeet Kune Do, um estilo de luta desenvolvido por ele próprio, Bruce Lee. Infelizmente, quando se encontrava com apenas 8 anos de idade, em 1973, Brandon perdera seu pai, sua referência, seu mestre. Após o ocorrido, logo ele, sua mãe Linda Lee e sua irmã mais nova Shannon Lee tiveram que se mudar para Los Angeles. Sua mãe Linda, que participou ativamente da carreira de Bruce Lee, inclusive foi quem correra atrás a fim de terminar o livro do marido, o tal do Jeet Kune Do, tratou logo de matricular Brandon na High School of Dramaturgic, uma renomada escola de teatro de Los Angeles. É importante ressaltar que, apesar de seguir os passos do pai, Brandon Lee queria ser reconhecido por sua habilidade teatral e de atuação, diferentemente do pai que fora reconhecido mais por suas habilidades de luta. É verdade. Então o tempo foi passando, e anos mais tarde, Brandon ingressou na Faculdade Emerson de Boston, lá em Massachusetts, estudando finalmente o que gostava e tinha o dom, ou seja, teatro e atuação. Como um rapaz disciplinado que era, ele conciliava seus treinos de Kung Fu e Jeet Kune Do aos seus trabalhos teatrais que não eram poucos. Vale lembrar que seu mestre de Jeet Kune Do fora ninguém menos que Danny Nosanto, e seu mestre de Kung Fu fora Ted Wong, ambos amigos pessoais e ex-alunos de Bruce Lee. Com um berço provindo de um mestre, mais essas duas feras das artes marciais, foi tudo uma questão de tempo até os trabalhos no cinema de ação e pancadaria baterem à porta de Brandon. Daí pra frente, ele atuou em ótimos filmes como Legacy of Hate, de 1986, Missão Resgate, de 1989, Rajada de Fogo, de 1992, Massacre no Bairro Japonês, de 1991, para mim o melhor filme de Brandon, onde ele atuou ao lado de Dolph Lundgren. Enfim, eis que em 1994, ele mais uma vez foi o protagonista do também ótimo filme, O Corvo. Um longa com estilo meio gótico, inserido num cenário típico dos filmes do Batman. Era mais ou menos nessa pegada. Não, nada a ver, irmão. Então, família, tudo ia muito bem com a carreira de Brandon. As gravações corriam bem, até que numa determinada cena de tiro do filme O Corvo, algo dá muito errado. Uma tragédia ocorrera no set. Brandon Lee é atingido por um tiro de Magnum 44 acidentalmente, mas que lhe ceifa a vida no auge dos seus 28 anos. Depois desse dia fatídico, sua mãe Linda Lee participou de diversas campanhas visando acabar com esse tipo de acidente nos sets de filmagem. É importante ressaltar que na época diziam que a máfia chinesa, a Tríade, seria a responsável pelo atentado, pois Brandon Lee queria retomar as investigações sobre o ocorrido com seu pai 20 anos antes. E vocês, o que acham? Acidente ou atentado?
Fato é que em 31 de março de 1993, Brandon nos deixara. E se não fosse esse terrível evento, com toda certeza ele teria feito muito para o cinema de ação e artes marciais. Portanto, fica aqui esta singela e sincera homenagem para ele. Brandon Lee, valeu!